told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Vamos começar pela massa, então. Eu misturei 250 ml de água e 250 ml de leite. Eu amornei, tá? Tá morninho. 20 gramas de fermento biológico para pão. Então, no caso, são dois pacotinhos de fermento seco. Um pacotinho e o segundo pacotinho, 20 gramas no total. Vou misturar um pouquinho. 100 ml de óleo, 2 colheres de açúcar, 1, 2, 1 colher rasa de sal. A farinha de trigo é o seguinte, sempre falo pra vocês, vai mais ou menos 1 kg de farinha, mas você vai colocando aos poucos até dar o ponto, tá? Não deixa essa massa muito pesada, porque não vai ficar bom, tá? Aí vai colocando aos poucos. Coloquei numa bacia maior, porque naquela não tava conseguindo mexer, como vocês viram, né? Então, mas é só pra misturar, depois tem que colocar a mão, tem que sovar a massa, aí tem que tirar da bacia. A minha massa tá aqui prontinha, sovei pra caramba. Gente do céu, cansa, viu? Braço. Sovei muito mesmo. E ela ficou bem macia, bem gostosinha de mexer. O que que eu vou fazer agora? Vou colocar a minha massa numa sacola limpa. Você pode colocar um saquinho, algum paninho assim, só por cima, tá? Mas eu vou colocar assim. E vou deixar descansando um pouquinho aqui. Para fazer o meu hambúrguer artesanal, eu comprei 750 gramas de carne moída. Você pode usar qualquer carne moída, qualquer carne. Aí você manda moer. A carne que eu vou usar aqui é o músculo, porque estava na promoção, então resolvi comprar. E também 150 gramas de bacon. Você precisa, porque o bacon é a gordura que vai fazer dar liga na sua carne, que vai deixar mais gostoso o seu hambúrguer. Aí pedi pra moer tudo junto, aqui está a carne, né, que é o músculo, e aqui está o nosso bacon. Vou mostrar pra vocês como eu vou preparar, mas é a gosto. O principal é isso, tá? 20% de gordura, que no caso é o bacon. Aqui tem cebola, eu vou colocar cebola, meia cebola, não precisa colocar, mas eu quero colocar. E também tem um pouquinho de cebolinha. A minha cebolinha tá assim porque estava congelada. Aí eu vou colocar tudinho aqui. Vou colocar uma pitada de pimenta do reino. É o restinho que tem aqui. Restinho. Eu vou colocar sal a gosto. O sal você pode colocar a hora que você for fritar, mas eu vou colocar aqui já. Aí eu coloquei duas pitadas. E eu acho que eu vou ter que colocar um pouquinho mais de sal a hora que eu for fritar mesmo, tá? Agora é só misturar tudo com a mão limpa. Prontinho, depois de misturado bem, é só começar a modelar bem assim, ó. Não sei bem, não tenho uma noção de tamanho, porque é a primeira vez que eu estou fazendo. Aí, então, eu vou modelando aqui assim, ó, pra tentar ficar redondinho e não muito grosso, ó. Aí, eu vou colocar aqui. Se você tiver um molde, é melhor ainda, porque vão ficar todas no mesmo tamanho. Só que como eu não tenho,
Aí não improviso mesmo. Agora é só modelar todos. Never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the... Aqui está a massa, polvilhei farinha de trigo, porque eu vou dar mais uma mexidinha antes de começar a cortar para fazer o nosso hamburgão, que vai ser um hamburguinho, porque o meu hambúrguer ficou pequeno, mas dá tudo certo, tá tudo bem. Eu cortei 15 rodelas de tomate. O meu tomate também é bem pequenininho. Aí aqui, ó, eu comprei 10 fatias de queijo e 10 de presunto. Cortei no meio os dois, então deu 20, cada um, 20 fatias. E aqui está o meu hambúrguer. Olha só como ele ficou bem pequenininho, mas acho que vai ficar gostoso. Essa massa ela ficou bem macia, bem gostosa. Eu vou pegar, gente, ó, um pedaço assim, mais ou menos. Eu acho que esse pedaço aqui tá bom desse tamanho, porque eu vou esticar. Aí eu vou reservar o restante e vou pegando aos poucos. Pronto, agora vamos começar a montar. Eu vou colocar aqui o meu hambúrguer, que eu dei uma levemente fritada, que na verdade eu não fritei, somente selei ele. Aí eu vou colocar também o queijo, o presunto e uma rodela de tomate. Aqui você pode colocar também orégano, mas eu não vou colocar, eu tenho, só vou colocar por cima mesmo. E como ficou muita massa aqui, eu vou até dar uma cortada já. Só você ir juntando, fazendo uma trouxinha. Não ficou redondinho porque o meu hambúrguer não ficou redondo. Aí ficou assim. Agora eu vou colocar na minha forma. Eu untei, não precisa untar, mas eu tenho medo de dar algo errado. Aí eu untei. Aí eu vou colocar aqui, vou fazer vários, né? Deu 15, então eu vou fazer os 15. Olha como cresceu. Esse daqui foi o primeiro que eu fiz. Eu vou deixar crescendo por mais uns 15 minutinhos antes de assar, tá? Aí deu tudo, ó. Tá vendo? A massa deu toda. Olha só. Aí, como sobrou massa e também queijo e presunto, esses dois aqui, ó, são só queijo e presunto e a massa. Não coloquei nem o tomate, tá? Aí, esses daqui são os hambúrgueres. Olha só. Vou deixar descansando um pouquinho mais, por uns 15 minutinhos, e depois eu volto aqui para pincelar e também assar. Prontinho, ficou 25 minutos assando. Eu pré-aqueci o meu forno a 200 graus. Aí depois eu deixei assando por 25 minutos, mais ou menos. Na verdade, deu 25 minutos certinho no forno a 200 graus, tá? Aí ficou assim, ó. Esperei dourar um pouquinho.
Pincelei gema com um pouquinho só de clara, misturei assim e passei. Eu passei com um papel toalha porque eu não achei o meu pincel de pincelar. Adivinhe, achei só agora o meu pincel. You're trying to stay strong and fake a smile until I